Olá, está começando mais uma edição do programa Verso e Prosa. Aqui você fica conhecendo uma diversidade de trabalhos produzidos por alunos do curso de Publicidade e Propaganda da Uniara. Geralmente são adaptações literárias baseadas em obras de grandes escritores, poetas, mas não é só isso. O vídeo de hoje, por exemplo, mostra que mudar hábitos, encarar novidades, conhecer novas pessoas é muito saudável e não foi baseado em obra nenhuma. Acompanhe. De hortelã. Todo dia ela diz que é pra eu me cuidar. Essas coisas que diz toda mulher. Diz que está me esperando pro jantar e me beija com a boca de café. Todo dia eu só penso em poder parar. Meio dia eu só penso em dizer não. Depois penso na vida pra levar e me calo com a boca de feijão. Tarde como era de se esperar, ela pega e me espera no portão. Diz que está muito louca pra beijar e me beija com a boca de paixão. Toda noite ela diz pra eu não me afastar. Meia noite ela jura eterno amor e me aperta pra eu quase sufocar e me morde com a boca de pavor. Todo dia ela faz tudo sempre igual. Me sacode às 6 horas da manhã. Be alright.
So don't worry about a thing, 'cause every little thing's gonna be alright right up this morning. Smile with the rising sun. Three little birds pitch by my doorstep, singing sweet songs of melodies pure and true. Sing, this is my message to you. E assim encerramos o programa Verso e Prosa de hoje. Eu volto na próxima sexta com mais novidades. Obrigado pela sua audiência e até lá!